Lateral pela direita, camisa número 2, Regineudo 3, 4 para Pedro Lucas, 5 Tim. Olha o Gugu, chega dividindo, ganhou, meteu a bola para Adilson, encara a marcação, vem por baixo, faz bem o corte Pedro Lucas. Domina com dificuldade, mesmo assim deu para ele. Atrasa a bola para Pedro Lucas. Afim curta distância, diminui o espaço. O Pedro Lucas abre e não chegou no Gugu. Mais um passe errado. E mais uma vez o time do Maraguape se apresenta no campo de ataque. Ligação ali com Rafinha. Deixou com o Paulinho para Rafinha. 1, 2, cortes do Pedro Lucas.